E aí, Barbie, fala da experiência. Caraca, meu! Sensacional! E a Barbie está tendo um dia especial. Lindezas, então o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Vale a pena demais, se você ainda não conhece, vir visitar o Termas, né, Lois? Sensacional, experiência muito marcante. Muito bom, gente. Assim, com 3 dias a gente conseguiu ir praticamente em todos. Eles foram, né? Zeramos o parque. Zeraram o parque. Eu não consegui em todos, mas assim, se tivesse 4, 5, 7 dias, a gente aproveitaria ainda mais. Tem vontade de voltar? Com certeza. Então é isso. Um beijo pra vocês, lindezas. E até o próximo vídeo.